Olá, neste vídeo nós iremos tratar da análise de atividade inventiva de pedido de patente. Particularmente, como é feito o exame de atividade inventiva em alguns países selecionados. Bom, vamos começar pela Inglaterra. Na Inglaterra, uma decisão da Câmara de Lordes determinou quais seriam os critérios para o exame de atividade inventiva. Basicamente, três critérios. Primeiro, identificar o conceito inventivo embutido na patente, ou seja, deve-se buscar o que a corte chama de a essência da invenção, o core, o kernel, a essence of the invention. Em segundo lugar, fornecer como informação de partida a um destinatário habilitado, porém não imaginativo, sobre o conhecimento comum do estado da técnica na data da prioridade do pedido. Terceiro, identificar as diferenças, se houver, entre a matéria citada como conhecida e a alegada invenção. Em quarto, diante dessas diferenças, verificar se isso constitui etapas óbvias ao técnico no assunto ou se elas exigiriam algum grau de invenção. Então, quatro etapas: identificar o conceito inventivo, determinar o conhecimento do técnico no assunto, identificar as diferenças e decidir se as diferenças são inventivas. Essas etapas foram definidas na decisão Windsurfing Tabor Marin, em 1985. Em 2007, na decisão Pozzoli, a corte reformulou um pouco esses critérios. O critério número um passou a ser identificar a noção do técnico no assunto e identificar o conhecimento geral comum relevante desse técnico no assunto. Em segundo lugar, identificar o conceito inventivo da reivindicação, caso não seja possível construir um. Terceiro, identificar as diferenças entre a matéria citada e a invenção. E quarto, decidir se essas diferenças teriam sido óbvias ao técnico do assunto. Na China, adota critérios parecidos. São três etapas que o manual do exame especifica. A primeira é determinar o estado da técnica mais próximo. Esse documento preferencialmente deve ser buscado no mesmo campo técnico da invenção, porém poderá ser encontrado em campo similar. Então veja que aqui já está falando de um conceito que o critério da Inglaterra não falava, que é procurar o documento do estado da técnica mais próximo, que se alinha com o critério europeu. Segunda etapa, encontrar as características distintivas da invenção e o problema técnico sendo resolvido. Esse problema técnico pode ser distinto do apresentado pelo depositante, podendo ser redefinido em função do estado da técnica encontrado no exame. Terceiro, decidir se a invenção reivindicada é óbvia para o técnico no assunto. Partindo-se do documento mais próximo, o examinador deve avaliar se há motivação para alcançar a invenção proposta. Então, veja que aqui nós estamos agora falando de três etapas. A primeira, determina o estado da técnica mais estado da técnica mais próximo. A segunda etapa encontra as características distintivas da invenção e o problema técnico resolvido. E a terceira determina se a invenção reivindicada é óbvia para um técnico assunto partindo-se do documento mais próximo. O Japão tem um procedimento em quatro etapas. Primeiro, identificar a invenção. Então, veja, aqui nós já invertemos um pouco a ordem dos critérios anteriores, né? No Japão, a primeira coisa, identificar a invenção. Segundo, identificar o estado da técnica. Terceiro, comparar a invenção com o estado da técnica mais relevante. Quarto, julgar se o técnico assunto poderia facilmente dissolver as diferenças identificadas. Então,
pequena variação em relação que nós vimos antes. A Coreia. Coreia, primeiro, especifica a invenção. Segundo, especifica o estado da técnica segundo o ponto de vista do tecno-assunto, levando em conta o conhecimento técnico comum e os problemas técnicos da invenção reivindicada. Terceiro, selecione o documento de estado da técnica mais próximo e proceda à comparação entre a invenção e esse documento. Quarto, avalie se a invenção reivindicada poderia ser facilmente feita por tecno-assunto, levando-se em conta o conhecimento técnico comum. Nos Estados Unidos, a determinação da não obviedade foi confirmada numa decisão da Suprema Corte em KSR versus Teleflex. Ele confirmou o chamado teste Graham como marco conceitual para fazer essa avaliação. O que consiste o teste Graham? Quatro etapas. Primeiro, determine o escopo e o conteúdo do estado da técnica no momento da invenção. Segundo, determine as diferenças entre o estado da técnica e o objeto reivindicado. Terceiro, determine o nível de habilidade ou conhecimento médio no tecno-assunto ao tempo do invento. Então veja que você só vai determinar o nível de conhecimento médio do tecno-assunto depois de você já ter feito a busca e depois de você já ter identificado as diferenças. A terceira etapa que é determinar o nível de habilidade, conhecimento médio e tecno-assunto. E o quarto, investigar se ao tempo do invento o objeto reivindicado decorreria ou não de maneira óbvia. Estado da técnica. Lembrando que os Estados Unidos, ele não tem essa coisa de atividade inventiva, ele avalia o non-obviousness. Bom, o que consiste esse caso Graham? Esse caso Graham foi julgado pela Suprema Corte. Ele analisou a não obviedade de uma patente referente a uma braçadeira usada em um arado. Ele tinha como anterioridade depositada pelo mesmo inventor 3 anos antes, e que descrevia uma braçadeira em arado bem similar. As diferenças apontadas na comparação do estado da técnica dizem respeito à situação em que o arado encontra uma situação de obstrução. Nesses casos que o arado está obstruído, a haste 2 na invenção proporciona um discreto flexionamento, ao passo que na anterioridade a haste 34 se mantém rígida, o que era causa de problemas de durabilidade do mecanismo. Bom, a patente, ela tinha como vantagem o fato de absorver choques bruscos, tinha essa capacidade. A Suprema Corte considerou que nos dois casos, as hastes, em ambos os casos, tinham a tendência de flexionar. Um técnico assunto diante do problema da rigidez no estado da técnica chegaria à mesma disposição prevista na invenção, que é proporcionar flexibilidade ao conjunto. Quer dizer, elas proporcionam flexibilidade, mas de forma diferente. Se essa característica de flexionamento fosse tão crucial, a mesma teria sido destacada no relatório descritivo ou nas manifestações do titular, coisa que não aconteceu. Então, no histórico do pedido não se verifica essa diferença grande, e essa diferença foi então apontada pela Suprema Corte como considerada não como óbvia, né? Considerada como óbvia. Bom, alguns críticos apontam que esse teste Graham, por considerar a avaliação do estado da técnica como precedendo a determinação do tecno-assunto, haveria aqui um problema nisso. Em princípio, quem tem que avaliar quem tem que avaliar os documentos do estado da técnica é o tecno-assunto. Então, não poderia estar isso na etapa 3. Outra crítica é que não se pode esperar que o próprio inventor tenha identificado de modo claro e correto o que julga ser sua invenção em sua reivindicação original, o que compromete a segunda etapa do teste de Graham. Bom, KSR, ele deu alguns exemplos didáticos do que seria considerado como óbvio, né? Então, foram todos 7 exemplos. Primeiro, combinar elementos de estado da técnica de acordo com métodos conhecidos para se alcançar resultados previsíveis.
Segundo, substituição simples de um elemento conhecido por outro para alcançar resultado previsível. Terceiro, uso de técnica conhecida para melhorar dispositivos similares da mesma forma. Quarto, aplicar técnica conhecida a um dispositivo conhecido para alcançar resultados previsíveis. Quinto, quando a solução é óbvia em tentar, ou seja, escolher dentro do número finito de possibilidades identificadas, previsíveis de um problema conhecido, com razoável expectativa de sucesso. Sexto, solução em um campo de empreendimento pode disponibilizar variações previsíveis da mesma solução, seja no mesmo campo ou em um campo diferente, como resultado de incentivos de projeto e força de mercado. Eu posso ser pressionado por esses fatores para tentar soluções em campos alternativos. E sétimo, a presença de algum ensinamento, sugestão, motivação do estado da técnica que levaria o técnico no assunto a modificar o estado da técnica para se chegar à invenção. Não é necessário ter essa motivação, mas se essa motivação estiver presente no documento de anterioridade, é uma prova, ou seja, um indício de que é óbvio fazer. Conclusão. Bom, conclusão, vimos que na Inglaterra a primeira etapa é buscar a essência da reivindicação. Esse critério depois foi reformulado, porque parece um tanto vago procurar a essência da reivindicação. Na China e Coreia, ambos destacam o problema técnico, coisa que não aparece na Inglaterra, claramente, nem nos Estados Unidos, no critério dos Estados Unidos, nem na Inglaterra. Isso é um padrão mais europeu. O Japão, ele trata do documento mais próximo, que é um padrão também europeu, que não tem lá nos Estados Unidos, na Inglaterra. Mas ele não destaca o problema técnico, que ele se aproxima dos Estados Unidos. Todos concordam que a análise envolve as seguintes etapas: identificar a invenção, avaliar o estado da técnica, avaliar o nível do técnico no assunto, determinar as diferenças e, por fim, com base nesses itens anteriores, avaliar a atividade inventiva. Só que podemos observar que às vezes a ordem desses fatores muda de um critério para o outro. E outra coisa que é comum em todos os casos é que a avaliação da atividade inventiva, ela é sempre feita pelas diferenças entre a matéria, objeto da invenção reivindicada e o estado da técnica, e não pelas semelhanças. A avaliação pelas semelhanças é uma avaliação mais própria de uma análise de contrafação, não de atividade inventiva. Então, enquanto na atividade inventiva avalia-se as diferenças, na contrafação avalia-se as semelhanças. Muito obrigado.